Bom, voltamos então à nossa explicação da termografia e agora vamos falar de algumas diferenças. Isto é particularmente importante para os alunos portugueses e brasileiros porque, portanto, agora vou mostrar a comparação entre o que é a nossa forma de fazer a leitura da termografia e da concorrência. Neste caso temos aqui um tipo de relatório, portanto, de laudo do Dr. Gilberto Paula, que é um médico brasileiro que também dá curso de termografia, e portanto, isto é um laudo dele, um relatório dele, pelo qual ele cobra R$ 900, portanto, estamos a falar em termos de euros de cerca de 300 e qualquer coisa euros. E portanto, o relatório dele, portanto, é uma simples folha de A4, onde apresenta aqui apenas identifica as zonas quentes, assimetrias, blá blá blá. Portanto, no fundo, são 10 informações que não dizem absolutamente nada, só dizem se está quente, nem as zonas frias identifica. Ah, tem aqui uma zona fria. Portanto, zona hiporradiante, hiperradiante, portanto, mas não traduz isto em termos de querer dizer qualquer coisa, portanto, sei lá, uma hipertermia no ponto da bexiga número 2 querer significar isto ou aquilo, ou uma hipertermia na zona mamária querer dizer isto ou aquilo, portanto, isto só identifica que está quente ou está frio. Pronto. O segundo exame que vamos observar é do Dr. Marcos Brioche, que é, digamos, o responsável, tanto que dá cursos presenciais também no Brasil. E, portanto, aqui também há uma diferença em relação ao nosso trabalho. Portanto, eles começam por fazer uma ficha de pré-avaliação, que no fundo é uma anamnese, onde a pessoa preenche os seus dados e vai respondendo aqui a um questionário, portanto, se tem diabetes, tem varizes, tem trombose, pronto, blá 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 blá. Portanto, aquilo no fundo é uma anamnese onde eles vão tirar a informação das queixas da pessoa. Portanto, cirurgias, tal, tal. Portanto, resultados de exames já realizados. Portanto, marcar as queixas e dores aqui nos locais, do bonequinho, mesma coisa. E portanto, e depois, com base nisto, eles fazem então a sua avaliação. Portanto, vemos aqui as imagens capturadas com uma das câmaras mais caras da FLIR, em que, como vocês podem ver, não há diferença absolutamente nenhuma à câmara de 500 euros. É possível observar aqui a tal situação que eu falei no vídeo anterior, das imagens do que o fundo ser a preto, o que efetivamente vai ser uma sobrecarga de tinta na impressão, portanto se perde imensa tinta preta e portanto tornam-se as impressões muito mais caras. Aqui por acaso já está a branco, mas aqui, que é a maior parte das vezes o que acontece, temos esta situação. E, enfim, eu não vou avaliar aqui o trabalho do colega, mas depois, quando formos ver o relatório, vamos lá ver, por acaso aparece, temos aqui estas imagens, enfim, tudo isto. E pronto, então aqui é que é propriamente o relatório. Portanto, e o que é que tem este relatório? Este relatório fala o que é que analisaram, bilateralmente os territórios X, Y, Z, o método, que o paciente estava despido, blá blá blá, o procedimento, blá blá blá. Pronto, tudo isto é conversa técnica, depois a descrição. Portanto, foi conduzido segundo os parâmetros aceitos, tal, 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 tal. E tal, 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 tal. Quando chegamos propriamente ao sumo,
digamos, do que é a informação que obtém do termograma, temos aqui meia dúzia de linhas. Bom, vamos então. Portanto, isto é propriamente aqui, depois de não sei quantas folhas de termograma, aqui é que temos efetivamente o sumo dos resultados deste exame. Portanto, isto é feito pela escola, portanto, isto é um exame feito pelo Dr. Brioche, que é o professor na Faculdade de Medicina de São Paulo, onde dá curso de pós-graduação na área de termografia. Normalmente, o que acontece também nestes cursos de pós-graduação, que além de serem bastante caros, que recomendarem o equipamento sempre o mais caro, o topo de gama da FLIR, portanto, o Ferrari da termografia, o que acontece é que a maior parte dos alunos acabam por vir fazer o nosso curso porque não se sentem minimamente preparados. Porque no sistema americano, que foi este que foi implantado no Brasil por estes dois colegas, que era o Dr. Gilberto Paula, que era o Dr. Brioche, os alunos têm sempre algumas lacunas, não se sentem seguros, e depois, quer um quer outro destes colegas, têm uma central de diagnóstico, uma central de laudos, onde os alunos, portanto, entretanto que já tiraram o curso, mas que, enfim, sentem algumas lacunas, depois enviam para lá as imagens com as respectivas fichas de pré-avaliação e pagam cerca de R$ 300 por cada diagnóstico que é depois elaborado nesta central de laudos. Pronto, esta é também uma diferença significativa em relação ao nosso curso, porque no nosso curso os alunos no final têm que ficar completamente preparados e capazes de ler as imagens de termografia. Aliás, há uma diferença que vamos agora aqui minimizar esta. Ah, ok, voltámos ao mesmo, portanto vamos minimizar e vamos então agora mostrar aqui os nossos termogramas. Vamos aqui fazer aqui uma pequena alteração. Talvez aqui em termos da apresentação, se baixar. Estava com duas páginas e tivemos que passar isto para uma página. Muito bem. Pronto, qual é a diferença? Primeira diferença em termos do nosso termograma é que nós limitamos-nos a fazer a captura das imagens e os pacientes não nos contam nada, não abrem a boca até ao final da leitura. E porquê? Porque as pessoas muitas vezes queixam-se de determinados sintomas, mas o sintoma não corresponde, digamos, à origem do problema. E, portanto, se nós vamos atrás do sintoma e não vamos procurar a causa do sintoma, portanto, estamos a fazer um diagnóstico errado. Vamos começar já por aqui. Por exemplo, esta senhora, como vocês podem ver aqui, aparece este tipo de máscara à roda dos olhos, são os pontos musculares que é os trigger points dos orbiculares óculi. Estes pontos causam dores nos olhos, na ponta e nos lados do nariz, também causam perda de concentração e confusão de saltos na linha de leitura e perda de capacidades sensoriais, no caso, visão. Ali, de certa maneira, portanto, mas acaba por ser a mesma informação, corresponde aqui no cantinho do olho, aquele pontinho mais quente que se nota, eu vou aqui ampliar um bocadinho a imagem, que se nota ali mais branco, portanto, quer dizer que está mais quente, é o ponto da bexiga número 2, que também tem a ver com processos de patologias a nível ocular. E também pode provocar sinusites, esse tipo de situações. Bom, o que é que acontece? Se esta senhora, com os sintomas que isto pode provocar, por exemplo, se ela sente confusão na leitura e se as imagens, quando está a ler, as letras lhe saltam de um lado para o outro, ela pode pensar que está um bocadinho perturbada mentalmente e se calhar vai consultar um psiquiatra. Se sente falta de visão, vai consultar um oftalmologista. E se sente qualquer coisa a nível dos sinos, vai consultar um otorrino. Portanto, ou seja, a senhora
vai à procura de três especialidades médicas para resolver uma situação que afinal só tem uma origem, que é aqui os pontos orbiculares. Portanto, onde precisava de ir era um massagista que soubesse o que está a fazer, portanto, um especialista em trigger point, e que resolvesse isto através das aplicações de massagens, de frio, etc., que se utilizam normalmente para resolver estas situações. Portanto, daí a vantagem de não se perguntar nada ao paciente, de fazer a leitura e depois, no fim, então perguntar os sintomas e verificar se naquelas situações que nós encontramos, portanto, os achados termográficos, se já efetivamente estão incluídos os sintomas da pessoa, não é? Aqui vemos uma hipotermia nasal com assimétrica com um desvio do septo. Vemos aqui uma hipertermia maxilar indiciando inflamação ao nível dos dentes e das gengivas. Portanto, isto é uma imagem muito típica que aparece com pessoas que têm intoxicação focal, portanto, é a intoxicação por amálgamas de mercúrio, que depois fazem uma intoxicação da cadeia linfática cervical. Aqui temos portanto, uma hipertermia em colar, que dá indicação para a tireoide. Temos aqui uma hipertermia a nível do ponto do estômago número 12, problemas a nível de respiração, da traqueia, dores na região do ombro e pescoço, drenagem linfática, linfadenites, etc. E uma hipertermia a nível do timo, relacionado com patologias autoimunes, portanto, bem relacionado provavelmente com esta situação aqui do mercúrio. Aqui na mama já se vê qualquer coisa, portanto, esofagite, uns pontinhos, já vamos ver aí o que é que aparece na mama. Ora bem, hipotermias mamárias indiciando fibrose e quistos, pequenos focos hipertérmicos indiciando inflamação dos gânglios. Na área dorsal, portanto, uma das zonas que nós, quando estamos a observar a mama, vamos ver sempre a zona por trás da mama, e, portanto, aparecem uns sinais, umas hipotermias. Vamos lá aqui para vos mostrar. Portanto, são estas pequenas hipotermias por trás da mama que dão indicação de uma possibilidade de degeneração da mama a longo prazo. Portanto, isto aparece até 15 anos de antecedência. Temos aqui a parte do esófago e do estômago indiciando esofagite ou até o H. pylori. Temos a hipertermia aqui do ponto F14, indiciando patologias do fígado e do baço. Esse aqui também, portanto, a parte do esófago com ligeira esofagite. Depois temos aqui o pessoas, que se nota aqui bem. Vamos ver aqui as imagens seguintes. Parte dos joelhos, ok, vamos ver. Portanto, também hipotermia na área do cólon, indiciando colite espasmolítica, que é esta aqui. Uma hipotermia na área de correspondência genital, indiciando quistes ou miomas. Temos aqui esta zona. O baço parênquias 16, portanto, que tem a ver com congestão digestiva, dores umbilicais, normalizou o intestino, diarreia e obstipação, já tínhamos visto ali que tem a colite espasmolítica. A hipertermia a nível do pessoas, que se nota aqui perfeitamente. Portanto, toda esta zona. Portanto, o pessoas causa dores na área lombar, do lado em que está ativo, a dor é vertical, dores nas virilhas, genitais masculinos e femininos, acentuada curvatura lombar e hiperlordose, além de hérnias discais. Hipertermias punctiformes na região abdominal, indiciando pólipos ou divertículos, portanto, que são estes pontinhos que aparecem aqui por cima. Vamos. Depois, hipotermia no baço pâncreas número 4, que é aqui por dentro do pé. Baço pâncreas número 6, aqui. Portanto, está relacionado com estômago, diarreias subdigestivos, dores abdominais. Já tínhamos visto ali a colite e a possibilidade de divertículos. O baço pâncreas número 6 está relacionado com energia de ânus, fígado e rins. Distúrbios ginecológicos, perda de apetite sexual, impotência de retenção urinária, portanto, acaba por reforçar os sintomas do pessoas. O baço pâncreas número 10, que é aqui por dentro, neste pontinho, que está relacionado com menstruação, anemias, hemorragias uterinas, dores de joelhos, alergias, ponto de alerta. Depois o E41, que é aqui no pé. Instabilidade emocional, dores nos pés, hipotermia nos joelhos, indício de artroses.
Hipotermia nos pés, indiciando má circulação periférica, patologia do sono. As mãos e os pés estão relacionados, as mãos, onda alfa, beta, e os pés, delta e teta. Portanto, quando não temos energia nos pés, já sabemos que o sono reparador está perturbado. Depois aqui temos as imagens da área posterior, e portanto, onde temos então hipertermia a nível dos pontos dos trapézios número 2, provocam dores na base da cervical, ativam outros trigger points do pescoço. Temos também a nível dos deltoides, bexiga 40, é um ponto também interessante, que é aqui por trás do joelho. Vemos ali os deltoides, vemos ali os trapézios 2 aqui em cima. Varicosas, artroses difusas com hérnias em L4 e L5. Vamos ver aqui a hérnia. Vê-se aqui este corte. Vemos aqui a hipotermia dos dermátomos, que indicia a compressão radicular, portanto, o ciático. E também aqui uma hipertermia está relacionada também com o nervo abdominal genital, e que o facto de ter estes dois pontos aqui adjacentes pode dar indicação também para situações a nível do cancro do colo do útero. Embora, como ela tinha o tine hipertérmico, normalmente não será cancro para já, porque só quando o sistema imunitário está realmente em baixa é que há mais probabilidades de haver cancro. Pronto, depois há outros sinais que também não dão essa indicação para a situação imediata. Pronto, aqui temos informação dos deltoides, bexiga 40, tal, tal, tal. Aqui temos as imagens laterais e as mãos, portanto temos ali os pterigoides, que causam disfunção da mandíbula, dores na boca, palato e língua, sensação de ouvido cheio, etc. Temos ali os escalenos também, aqui, portanto, o que distingue os escalenos do esternocleidon, normalmente o esternocleidon as linhas vão para cima e os escalenos é uma linha aqui horizontal. É um ponto que causa dores nos braços. Pronto, toda essa situação. E paralisia dos braços também. Hipertermia na palma das mãos indiciando tendência à alergia. Uma hipertermia no ponto da tireoide, que é este ponto aqui na base, que pode-se localizar entre a base do pulgar e a base aqui do indicador. Neste caso está logo aqui agarrado à base do pulgar. Este é o ponto de alergia. E temos hipertermia no C7 também, que tem a ver, portanto, com a parte cardíaca. Portanto, aqui hipotermia. Disse hipertermia, mas é hipotermia. Portanto, o que é que acontece? Como vocês podem observar, a nossa forma de fazer a leitura, além de não perguntarmos nada ao paciente, portanto, fazemos uma leitura justificativa e indicativa, dos potenciais problemas que o paciente tenha. Portanto, fazemos o olhar para a imagem, respectiva interpretação, e levantar as hipóteses do que é, portanto, com base nas observações. E na projeção térmica, que é feita da temperatura interna à superfície da pele, fazemos então a respectiva interpretação e diagnóstico orientativo. Obviamente que, como nós não estamos a ver os órgãos internamente, mas estamos a ver uma projeção do funcionamento dos órgãos à superfície da pele, muitas destas informações têm que ser corroboradas quer pelos sintomas, quer por outros exames de diagnóstico. No entanto, posso-vos assegurar que a precisão ronda na casa dos 95%. Portanto, é muito raro chegar no final de uma consulta e não ter apontado, através da origem dos problemas, os sintomas que as pessoas apresentam. Portanto, isso é praticamente, hoje em dia, praticamente impossível. Espero que tenham gostado desta apresentação. Espero que venham a registar-se e a fazer o nosso curso, porque efetivamente, como vocês já expliquei no vídeo anterior e agora neste,
com um investimento que é praticamente ridículo para a informação que se consegue obter com a termografia em termos de diagnóstico, as mais-valias que isto apresenta em termos de monitorização dos resultados de tratamento, portanto, os lucros que vocês podem obter, quer ganhando fama junto dos vossos pacientes por terem um trabalho que se distingue pela qualidade, quer terem a possibilidade, essa qualidade que se vai manifestar, quer no diagnóstico em si, quer depois na monitorização e nos resultados dos tratamentos que vocês vão aplicar. Portanto, por tudo isto, é uma ferramenta em que vocês devem efetivamente investir e, como eu já expliquei anteriormente, com os 1.750 € que significa o curso, com a câmara incluída, com o software, com tudo, e a cobrarem os tais 100-150 € de consulta, portanto, rapidamente têm o vosso investimento retornado ao vosso bolso e começam então a lucrar com esta aplicação desta técnica da termografia. Muito obrigado pelo vosso tempo e cá vos espero então como alunos para muito em breve começarem o vosso curso. Obrigado.